À margem do rio. A topeira tinha passado toda a manhã atarefada, limpando de alto a baixo a pequena casinha. Agora tinha a garganta e os olhos cheios de pó, a pele preta toda salpicada de cal e as costas e os braços doíam-lhe muito. Sentia-se a primavera no ar e não se podia fugir àquelas sensações estranhas de desejo e aborrecimento que a acompanhavam. Não admira, portanto, que de repente a topeira atirasse com o pincel para o chão e exclamasse: "Que maçada! Não há pachorra! Quero lá saber das limpezas da primavera." Tirou a tranca da porta e dirigiu-se para um túnel íngreme que a conduzia lá para cima ao campo. Com as patinhas, pôs-se a arranhar, a raspar, a escaravatar, a furar, ao mesmo tempo que murmurava: "Vamos lá para cima, vamos lá para cima." Até que, por fim, pop! A ponta do focinho apareceu à luz do sol. A topeira deu consigo a rebolar pela erva macia de um grande prado. "Oh, meu Deus, isto é bem melhor do que andar a caiar!" exclamou, enquanto o sol lhe aquecia o pelo e a brisa suave acariciava os bigodes. Partiu através do prado, pulando de alegria pela chegada da primavera e esquecendo as limpezas, até que chegou à sebe da extremidade oposta. Por toda parte, as aves construíam os ninhos, as flores desabrochavam, as folhas rebentavam. A topeira sentiu um enorme prazer em não fazer nada, enquanto todos estavam tão atarefados. Pensou que a sua felicidade era completa, quando de repente chegou à beira de um rio cheio de pequenos remoinhos. A topeira nunca tinha visto um rio antes. Ficou encantada, fascinada, observando aquele animal cintilante e enorme que perseguia e dava risadas. Agarrava nas coisas, borbulhando e largava-as como uma gargalhada. Foi saltitando ao seu lado e depois sentou-se na margem, enquanto o rio continuava a tagarelar, sussurrando-lhe, num murmúrio interminável, as mais belas histórias. Ao olhar para a outra margem, a topeira descobriu um buraco escuro e começou a imaginar como daria uma casa bem bonita e aconchegada. Lá no fundo, parecia haver qualquer coisa pequenina e brilhante a cintilar. Desaparecia e depois brilhava outra vez, como uma minúscula estrela. Quando a topeira voltou a olhar, a estrela piscou-lhe o olho e apareceu uma carinha. Era a ratazana de água. "Olá, topeira!" exclamou a ratazana. "Olá, ratazana!" respondeu a topeira. "Queres cá vir?" "Mas como?" perguntou a topeira, um pouco amuada. A ratazana saltou para um barquinho e pôs-se a remar, atravessando o rio num instante. A topeira ficou ainda mais excitada quando se agarrou à pata da ratazana e saltou com muito cuidado para a polpa do barco. "Nunca tinha estado num barco", confessou enquanto a ratazana se afastava da margem. "Nunca tinha estado num?" exclamou a ratazana espantada. "Então, o que é que tens andado a fazer?" "É sempre assim tão bom?" perguntou a topeira envergonhada. "É o máximo", disse a ratazana. "Não há nada, mesmo nada, que se compare ao prazer de passear de barco." "Cuidado, ratazana!" gritou a topeira de repente, mas era tarde demais.
O barco bateu na margem e a ratazana caiu de costas, ficando com os pezinhos no ar. Olha, continuou ela, levantando-se a sorrir. se não tens nada mais para fazer, podíamos descer o rio juntas e passar um rico dia. A toupeira agitou os dedos dos pés de tanta felicidade enquanto a ratazana remou até a casa para ir buscar um enorme cesto. A toupeira estava entonteada com o brilho, a ondulação, os cheiros e os sons do rio. Um pouco mais adiante, estendeu uma pata em direção a uma zona de floresta e perguntou: O que é que fica colar? Oh, é o bosque selvagem, respondeu a ratazana em poucas palavras. Nós, os habitantes da margem do rio, raramente lá vamos. O meu amigo, o velho texugo, vive bem no centro do bosque. Mesmo que lhe pagassem, não era capaz de morar noutro sítio. Mas as doninhas, os furões e as raposas às vezes enfurecem-se e não podemos confiar neles. E o que fica para lá do bosque selvagem? Fica o mundo sem fim, respondeu a ratazana. E sobre isso nós nem gostamos de falar. E agora, se concordares, são horas de almoçar. Posso tirar as coisas sozinha? Pediu a toupeira quando a ratazana pousou o cesto em terra. Esta aceitou com todo o prazer e estendeu-se na erva a descansar. Enquanto abria um a um os embrulhos misteriosos, a toupeira quase que perdia a respiração e exclamava vezes sem conta: Oh, que maravilha! E logo que a amiga a convidou, saboreou os petiscos com todo o apetite. Depois de terem comido bastante, a toupeira reparou num focinho largo e molhado espreitando mesmo junto à beira do rio. Era a lontra. Olá, ratazana! Prazer em conhecer-te, toupeira. Parece que toda a gente veio passear hoje para o rio. Acabei de ver o sapo pavoreando-se por toda parte no seu barco a remos, novinho em folha. Primeiro, só lhe interessava a vela, riu-se a ratazana. Depois os barcos à vara. No ano passado dizia que ia passar o resto da vida numa casa flutuante. É sempre assim com tudo que começa. Farta-se e parte logo para algo novo. Uma mosca aquática esvoaçou-se sobre o rio. Como um relâmpago, a lontra desapareceu, deixando à superfície da água um rastro de bolhas. O sol da tarde já começava a baixar quando a ratazana, com ar sonhador, se pôs a remar em direção à casa. A toupeira, muito cheia do almoço e toda satisfeita consigo mesma, pensava que afinal ela e os barcos se estavam a dar bem. Passado um bocado, pediu: Amiga ratazana, por favor, gostava tanto de remar. A ratazana abanou com a cabeça. Não é tão fácil como parece, disse sorrindo. Cheia de orgulho, a toupeira murmurou que era capaz de remar tão bem como ela. Deu um salto e agarrou nos remos tão depressa que a ratazana caiu para trás. A toupeira, triunfante, sentou-se no lugar dela enquanto a ratazana gritava do fundo do barco: Para, minha parva! Vais fazer virar o barco! A toupeira lançou os remos para trás com um floreado, bateu com eles na água, não conseguiu e acabou por aterrar em cima da ratazana. Tentou agarrar-se à borda do barco e logo a seguir este voltou-se. Que fria que estava a água
e como se sentia encharcada. O sol pareceu-lhe bem acolhedor quando subiu à superfície, lançando água pela boca, mas logo a seguir um desespero mortal percorreu-a quando se afundou de novo. Depois, uma pata firme agarrou-a pelo cachaço. A ratazana pegou nos remos, meteu-os por baixo dos braços dela e empurrou-a para a terra ensopada e disforme, muito infeliz. Oh, amiga ratazana, serás um dia capaz de me perdoar? Choramingava a topeira enquanto a ratazana lhe tirava alguma água. Fui uma idiota, eu sei. Deixa lá, já passou, respondeu a ratazana alegremente. O que é uma molhadela para uma ratazana de água? Mas acho que era bom passares uns tempos comigo. Ensino-te a remar e a nadar e logo serás tão hábil como nós. E foi isso mesmo que aconteceu. A toupeira aprendeu a nadar e a remar, e à medida que o verão avançava, cada dia lhe parecia mais longo e interessante.